Agora vocês vão escutar a ária de Johann Sebastian Bach da peça Suíte Orquestral número 3. Sou bacharel em música popular pela Unicamp e eu iniciei o curso de Direito na PUC e tomei conhecimento dos grupos artísticos, né? Não só a música de câmara como a Big Band. Eu faço parte do grupo Música de Câmara há um ano e meio e isso tem sido uma experiência interessante, uma vivência bacana, conhecido mais pessoas na universidade. Tem sido uma experiência realmente válida. Agora vocês vão ouvir a música Êxodos, de Ernest Gold e Pat Boone. Thank you.
eu acredito, né, que a música sempre tem esse, também tem esse lado de dar uma amenizada na correria do dia a dia. A gente trabalha com direitos, então tem muita coisa corrida, ir para um lado para outro da cidade, fazer muita coisa. É sempre bom ter esse momento aí de ensaio no final do dia, dar uma amenizada, assim. Além dos outros fatores que a música tem, né, a questão cultural, tem muitos elementos interessantes para se aproveitar na música.